Vou mostrar pra vocês o tênis da Via Marte, que acabou de chegar. Ele é verde, forma normal, soladinho mais 3 centímetros. Ele tem um trabalho aqui, ó, no laser. Tem um ilhós aqui com strass. Esse mesmo trabalho tá presente também do lado de fora do tênis. Olha que lindo, muito confortável.